hora de afastar o sofá, botar o corpo a balançar. Rádio Mania. Especial. Vai procurar. A velha de colo quente, que conta quadras, que conta história, chora animar. Se ela já que conta a história, se mais dança sabe agradar. Se mais dança que quando menina acaba com o cochilar. Se mais dança vai murmurando, que história, chora animar. Na hora que o sol se esconde e o sono chega, e o senhorzinho vai procurar. História chora animar. Se ela está que conta a história, se ela está sabe agradar, se ela está sempre quando menina acaba com o cochilar, se ela está salvando o murano, história chora animar. Lá, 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 lá. Valeu, Rádio Maria. Beijo. Obrigado. Fique com Deus.